E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Quem está falando com vocês é o Panda. Galera, lembra daquele vídeo que eu fiz falando que um jogo ia liberar o servidor às 11 horas da manhã, que era lá na China? Então liberou, estou gravando aqui para vocês. Eu tentei entrar lá 1 hora da manhã quando ele liberou, mas tinha muita gente mesmo tentando entrar no jogo. O servidor, como ele é beta, a última beta dele é a beta final, tinha muita gente, então o servidor ficou cheio, aí ficou impedido. Eles foram lá, eles falaram assim, eles mostraram, mandaram uma mensagem assim, quando você abre o jogo, falando: o servidor tava cheio e tal, tinha muita gente, muitos jogadores, então estamos trabalhando para disponibilizar o servidor para mais gente. Aí foi lá, depois de uma hora, assim, eu tentei de novo e consegui, e agora tá entrando de boa. Antes tava até vermelho, vou mostrar aqui pra vocês. Tava até vermelho o servidor, agora ele já tá verde. Então, agora dá pra vocês entrarem aí de boa. Vou mostrar aqui um pouco da customização, né? Quando você cria o personagem. Eu já tenho uma ali, nível 13, que eu falei que eu joguei um pouco. Você pode escolher aqui. Não importa aqui qual personagem que você escolha. Se vai ser masculino, feminino, se vai ser loiro, moreno, preto, branco, ruivo, sei lá, com cabelo roxo, não importa o que for, o personagem é seu, você faz do jeito que você quiser. O que importa mesmo é quando você começa, que você vai falar com uma menina, e logo depois você já vai escolher sua arma. Tem, acho que, uma do Dual Blade, uma espada longa, acho que tem uma lança, uma espada lá pequena, um arco, tem um... Mas eu acho que umas 7 ou 6 armas para você escolher qual que você quer. Cada arma tem uma skill diferente. Eu não sei se você pode trocar, mas tem como você ver as skills das outras armas também, caso você esteja ainda com dúvida. Mas como é beta, né, você pode testar aí à vontade. Vou mostrar aqui um pouco da customização para vocês. Eu tenho bastante cabelo. O game... Vou mostrar o masculino primeiro, que já iniciou no masculino. O game, ele tem esse gráfico estilo anime, mas a movimentação do personagem é bem da hora. E também é assim, ó, quando você anda, o cabelo do personagem, se for longo, ele fica balançando, essas coisas assim. Eu acho que um jogo com gráfico de anime é mais fácil de ter mais movimentação, assim, da roupa do personagem, do cabelo dele. Vou mostrar aqui pra vocês. Tem bastante cabelo, tem cor também, ó. Pra galera que curte personalização. Então esse aqui não é tipo aquela personalização muito grande que nem o Toran tem, que você pode botar o cabelo, botar a altura do personagem, botar um monte de coisa lá. Que foi o único jogo que eu vi que tinha mais personalização, foi o Toran. Em segundo aqui, eu acho que tá ficando esse aqui. Tem os cabelos da hora, você pode mudar a cor. O personagem fica do jeito que você quiser, galera. Então não tem aquela coisa de todo personagem ser igual no jogo. Tem o olho também, ó. Tem olhos aí que é meio diferenciado, ó. Tem a cor também. Você pode botar um olho de uma cor e outro olho de outra cor, que eu achei isso bem maneiro também. Só vou deixar um olho aqui mais daorinha. E botar o outro olho de outra cor, ó. Então, isso é bem da hora de você fazer, caso você queira, ó. Tem como botar o personagem da cor que você quer. Não tem preto, ou tem? Tem sim, ó. Pra quem gosta aí de um negão, pra botar um negão aí, ó. Vou deixar com o que tava mesmo. A roupa também, se você muda, ela muda aqui. Tipo, você pode escolher qualquer roupa aqui que ela vai aparecer no jogo. Ele vai aparecer com essa roupa. E aqui é a voz dele. Ou dela, né? Cada um tem... É tipo personalidade do personagem que você quer. Vou mostrar aqui agora a feminina, já que eu mostrei o masculino. Tá aí os cabelos da feminina. Eu criei uma personagem feminina porque sim, né, mãe? Tá aí os cabelos dela. Vou mostrar aqui bem rápido pra vocês, que eu quero mostrar o jogo mesmo em si, a gameplay. Vou mostrar aqui, ó. Vou botar um cabelo aqui que eu não botei antes. Aqui, pá. O olhinho delas também, ó. Como é menina, né? Vai ter um olhinho mais detalhado. Tem até coração, ó. Então, uns olhinhos aqui meio colorido, pá. A roupa também, ó. Tem a roupa e aqui.
Essa aqui é aquela personalidade menina que é mais calada, mais séria. E essa aqui é aquela mais extrovertida, que fala muito, tá ligado? Quem vê anime vai reconhecer cada personalidade dessas vozes aqui. Vamos lá, pegar aqui minha personagem. Eu peguei uma espada, uma Sword mesmo. Uma espada fina, né? Porque tem uma espada que ela é grandona, grossona também. Pô, tô até errando, velho. Aquelas porradas mais lenta, mas que arranca bastante dano. Então, esse aqui é essa. Foi mal, esqueci de tirar, eu esqueci. Tá aparecendo um negócio aqui na tela, galera. Ah, tá, são meio que notícias aí, ó. Isso aqui é bem. Ó, tem um caractere aqui, ó. Zeltos, nome do cara. Tem uma mensagem. Ah, galera, como o jogo tá em beta, então é bem capaz de receber as paradas aí. Toda hora e por dia. Beleza. Ó, não achei montaria por enquanto, tá? Acho que não tem como aproximar. Acho que não tem como aproximar, galera. Tem as animações também, ó. Vou mostrar aqui, ó. Ela batendo. Não, por enquanto eu não posso pular, velho. Não sei se no jogo você pode pular. Vou mostrar aqui a habilidade. Então, é pra quem assiste anime que tem porradeiro, vocês vão gostar, mano. Opa, pera aí, esqueci de mostrar. Isso aqui é mais. Acho que eu acabei com a energia na mana, velho. Será? Não. Ah, é porque esse aqui eu tenho que estar correndo, eu acho. Ah, na verdade eu não tenho um alvo. Como eu não tenho um alvo inimigo, não tem como fazer habilidade. Olha só, galera, ó. Ela é bem da hora, então. Tem, ó, olha o pessoal aí, ó. Pessoal correndo, né? Não sei se tem como você melhorar o gráfico. Depois eu vou ver isso. Mas se for aqui, vamos ver logo. Já aproveito e já mostro pra vocês. Mas eu acho que não tem não, hein, galera. Se é isso aqui, eu não sei. Que não tá. Ele não tá querendo mudar. Ah, aqui foi, ó. Será que era isso? Mas aqui tenta aqui, né, galera? Vamos ver. Vamos ver se aqui. Ó! Agora o mato começou a mexer ali, ó. Deixa eu ver, peraí. Aqui. Ah não, já tava mexendo, galera. Não sei. Ele não tem. Vamos, pra quem viu o Tera e se ficou decepcionado com o auto-quest dele, esse aqui ele só leva você ao local, ó. Olha ele abrindo, fazendo TP, galera. É muito da hora. Ela, na verdade, né? Aí ela entra dentro do portal, ela cria o portal, entra dentro do portal e faz o TP. Eu achei isso muito da hora. É muito coisa de anime, galera. O auto quest aqui, ele te leva, porque ele não mostra. Você vê que não tem nada mostrando no chão, nem em cima do seu da cabeça do seu personagem, não tem nada mostrando. Então, ele te leva ao local aqui, ó. Tem mais gente aqui, ó. Tem mago também. Aqui, ó, vou mostrar pro pessoal aqui. Pô. Eu acho que o gráfico que eu botei ali, será que ele mexia no gráfico mesmo isso aqui, galera? Vamos ver. Isso aí ficou mais leve, parece, ó. É, tá mais leve agora. Mas parece que não muda muito. Aqui, ó. Olha. Tem a lança ali, ó. Essa aqui é a lança. O cara já tá bem forte, olha lá. Só tá em clã. Ah, outra meteu o pé. Aquela ali era. Tem um espadão aqui, ó. O espadão que eu tava falando, galera. Essa aqui eu acho que é maga. Essa aqui com uma. Com um cajado aqui. Aí, ó. Também tem essas armas aí, grandona, Dual Blade ali que eu tinha falado pra vocês. Então, é bem bastante variado as armas. Cada uma tem o seu skill. Deixa eu ver se eu acho aqui pra vocês pra mostrar. É aqui, ó.
Dual Blade, a espadona, a que eu uso, arco, o mago, o... Ah, o bichinho da coisa e o da lança. Então aí tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete certinho. Sete armas diferentes pra você, quiser, caso você queira usar, né? E tem bastante skill, ó. Tem as passivas. Tem bastante skill, você pode botar uma aqui, ó. Cada uma aqui num slot. O pano também. Vou até upar aqui pra vocês, ó. Ok. Gasta dinheiro, claro. Tem aqui o baú. Você pode também personalizar seu boneco, tá com roupas diferentes dentro do jogo. Não é só essas que eu já vi. Eu vi aqui no inventário, ó. Deixa eu ver aqui no inventário. Aqui, ó. Aí você vem. Cadê? Caramba, eu esqueci onde é. Aqui, achei. Aqui, ó. Pode botar uma roupa diferente, ou acho que é um cabelo, ou uma máscara, e é isso aí. Então, não vai ficar sempre a mesma coisa. Eu tô upando aqui as paradas aqui, que eu não sei, só sei que aumenta a força. E se aumenta a força, eu tô upando. Eu vou fazer isso em off. Vou botar aqui pra ir pra missão, ó. Não, não, cancela o TP, cancela o TP. Cancelou. Vou fazer isso aqui, ó, pra vocês verem. Que não adianta, não tem automático. É tudo manual, galera. Eu já tentei, tá? Ele pode até te levar o monstro. Ah, tem, na verdade tem aqui, né? O modo automático, mas não de você apertar. É só se você escolher. Vou mostrar aqui as habilidades, ó. Errei. Ah, muito da hora. 2000 de... Então é isso aí, galera. Acho que eu queria mostrar o jogo pra vocês. Eu gostei muito do jogo, mano. Vou jogar um pouco. Não sei se eu vou jogar. Ó, essa habilidade que eu queria mostrar pra vocês. Ela dá um portão, ela é boladão. Deixa eu mostrar a habilidade aqui que ela pega mesmo. Vai. Ó. Chegou a travar. Eu tô gravando e é meio tenso. Vai. Ah, a internet, galera. Viu que o... Nossa, eu achei isso muito da hora, mano. Muito da hora o jogo, mano. Muito bem feito, galera. Muito bem feito. Ainda tá em beta, hein? Então é isso aí, galera. Se gostaram, deixa o like. Se inscreve no canal se você for novo. E ativa o sininho para receber os vídeos. Tá aí minha personagem com dois cor de olho diferente. Pra quem assiste anime e conhece essa personagem aqui, sabe que ela tem, assim, o olho dela é duas cores diferentes. Então é isso aí, galera. Eita, falei até errado. Galera, falou e até o próximo vídeo.